such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life. Such a lonely day, should be bed. It's a day that I can say. Most loneliest day in my life. The most loneliest day in my life. Such a lonely day, shouldn't exist. Today such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day in my life. And if you go, I wanna go with you. And if you die, the most loneliest day in my life. The most loneliest day in my life. The most loneliest day in my life. Such a lonely day, and it's mine. It's a day that I'm glad I survived. Olá, pessoas, tudo bem? Como é que vocês estão? Meu nome é Julia Araújo. Seja bem-vindo a mais um vídeo da nossa série Como Tocar. Hoje estou aqui para ensinar para vocês a música Lonely Day, do System of a Down. E essa música foi um pedido da Júlia e minha e do Aludra. A série Como Tocar, ela é voltada para iniciantes e aprendizes no violão, né? Pessoas que estão aí começando a fazer seus primeiros acordes, aprenderem a tocar suas primeiras músicas. Então, se você está na internet procurando aulas simplificadas dos seus artistas favoritos, você está no lugar certo, tá? Então, já vai se inscrevendo para você fazer parte da nossa comunidade aqui. E continuar acompanhando os nossos vídeos toda semana. A gente tem aula todos os sábados a partir das 3h30 da tarde. Então é isso, e tá começando agora a nossa aula de hoje. Então, pessoal, essa música ela tá no tom de sol sustenido menor, tá? Mas eu vou afinar o meu violão meio tom abaixo pra gente poder fugir das pestanas e assim conseguir tocar em lá menor, tá? E os acordes que a gente vai ver nessa música são dó, mi, ou mi com sétima, se você quiser fazer. Fá maior. Tem uma pestana aí, mas se você quiser substituir esse acorde pelo Fá com sétima maior, também fica bom. Sol maior. E Lá menor. E o ritmo que você vai ver durante toda a música é esse daqui, ó. Geralmente ele vai estar duas vezes dentro de cada acorde, tá? Ó, vai ficar tipo assim, ó. Então, como você
vocês sabem, essa música ela tem uma parte que ela é solada no começo, né? E também tem uma parte que é ritmada, tá bom? Primeiro eu vou ensinar a parte ritmada para vocês. E somente lá no final que eu vou ensinar o dedilhado para vocês. Então aí na parte dos versos vocês vão fazer Lá menor, Fá, Dó e Mi maior. Ou Mi com sétima, tá bom? E o ritmo vai ficar assim, ó. Vou começar lá do segundo verso, que é Such a Lonely Day Shouldn't Exist, que é a parte onde já vai estar ritmada a música, tá bom? Então vai ficar assim, ó. Such a lonely day shouldn't exist. Repetindo. It's a day that I'll never miss. Such a lonely day in its mind, the most loneliest day in my life. Na parte do refrão, né, que é a parte que ele vai ficar falando the most loneliest day in my life, são os mesmos acordes, o mesmo ritmo, tá? Então, por exemplo. The most loneliest day in my life. The most loneliest day in my life. Tá bom? Depois que você cantar esse segundo verso, vocês podem ver que a gente vai para uma parte diferente da música, né? Que é quando ele falar And If You Go. Aí vai ser a ponte da música, tá? Então a gente vai fazer os acordes diferentes. Vai fazer Fá, Mi, Sol e Lá menor. Isso umas duas vezes. Depois você vai fazer um Fá, Mi e depois o Lá menor. Most loneliest day in my life. And if you go, I wanna go with you. And if you die, I wanna die with you. Agora mudando. Essa parte, né? Tá? Essa parte do instrumental, né? É somente vocês repetirem os mesmos acordes que vocês fizeram lá nos versos e no refrão. Não tem grandes alterações. E aí vocês podem ver que eu faço somente sequência de acordes duas vezes nessa parte instrumental. E eu já entro de novo na última parte da música, né? Então daí pra frente é bastante simples, é somente repetição. Agora a parte dedilhada da música seria isso daqui, tá? Ó. E aí é somente você ficar repetindo isso aqui, tá? Percebam que eu faço os mesmos acordes que a gente estava fazendo, Lá menor. Só que aqui obrigatoriamente você tem que fazer aquele shape do Fá com sétima maior, tá? Só que tirando o dedo indicador daqui, tá? Se eu encontrar qual é o nome desse acorde, porque com certeza ele deve ter um nome, aí eu boto aí na tela pra vocês saberem qual é, tá? Mas, inicialmente, é o shape aqui do Fá com sétima maior, sem o dedo indicador, tá bom? E as cordas que você vai pressionar é sempre Lá, Ré, Sol, Si, aí volta, Sol, Ré, tá bom? Então, ó, Lá menor. Agora, mudei. Dó, né? E o Mi. Pronto. E só você ficar repetindo isso. Esse dedilhado é a coisa mais otária, assim, do mundo, tá? Such a lonely day and it's mine.
most loneliest day in my life. Such a lonely day. Should be Ben. A day that I can't stand. A partir daí eu já começo a fazer a parte ritmada, tá bom? É, o refrão, né? Aí eu vou lá, canto o segundo verso, canto a ponte, e somente lá no final é que eu volto a fazer a parte solada, né? Que é o último verso ali, é such a lonely day and it's mine, it's a day that I'm glad I survived, tá bom? Que é a última frase. Então, depois que eu terminei é most loneliest day in my life. Você volta. Such a long day and it's mine. I'd say that I'm glad I survived. Tá? Então você vai se aproximando pro final da música, vai reduzindo um pouquinho a velocidade, né? E depois faz somente um Lá menor para poder terminar. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha conseguido aprender. Se você conseguiu pegar todas as partes até aqui e já se sente pronto para tocar essa música junto comigo, eu vou deixar um link do card aqui em cima, onde eu toquei essa música completa, né? Na versão que eu ensinei aqui para vocês hoje. Então dá o like aí para poder me ajudar, compartilha com seus amigos que também curtem o System, que também querem aprender a tocar essa música no violão, e fazendo isso você vai estar me ajudando a divulgar o meu trabalho aqui na série Como Tocar. Pessoal, muito obrigada pela atenção de sempre e até o próximo vídeo.